Vou jogar esse jogo novo que eu não sei o nome agora. Oi! Quê? Quê? Eu não, tô jogando. Tô em live. Rich and Dreams é uma situação em que me encontro neste exato momento. Você não sai? Tá, e tu vai no tio? Ela sabe que tu vai lá? Tá. Eu vou jogar o tutorial. Clica no ícone de navegação na parte inferior da tela para dar a volta. Ah, é tipo point and click. O ícone. Dá uma dica se você estiver. Se você estiver, não souber o que fazer. Toque no ícone. Ah, tá. Disseram-me para tomar meu remédio antes de deitar. Tomar seu remédio. Eu não vou tomar o remédio. Vou ter que tomar um remédio.
Então, remédio nos jogos, sabe? Porque não. Vou tomar. What is a friend? O que é um amigo? Ok, pode ficar aberto. What the fuck? Salsicha, então, ontem eu ganhei dois jogos do Henrique aqui da live. E esse jogo é Decay, eu acho, eu confio depois. Ele é bem pequenininho e eu tô jogando eles antes de começar a live de Overwatch. E basicamente é um cara que tá numa coisa psiquiátrica, pelo que eu entendi. Ele tá meio querendo se matar e tem umas vozes querendo ajudar ele. E daí eu acordei no meu quarto e eu acabei de sair do meu quarto, eu acho. Tá, vou entrar em tudo, eu acho. Que medo da porra. Eu já vejo o nome do jogo. Deixa eu ver aqui, peraí. O nome do jogo é aqui, ó. Decay the Mare. Aqui, ó. Deixa eu mandar. Vou mandar no chat, peraí. É porque não tem esse jogo na. Ele é bem pequeno, se assistir, ele não tem na Twitch. Daí, como eu vou jogar esse jogo e mais um, que são meio curtinhos, eu botei Small Games no Real Life mesmo. Eu ia botar retrô, mas eles não são retrô. Será que eu passo por aqui? É só isso que tem nessa sala. Vou voltar. Ai, obrigado por ter atualizado. Obrigado, obrigado, obrigado. Tem esse jogo aqui? Eu não sabia, Salsicha. Muito obrigado. Eu não sabia. De verdade, eu não sabia. Eu vou entrar nessa porta aqui. Mas o meu quarto. Ah, meu quarto é 3. Ok. Só, você é incrível, Salsicha. S2, S2, S2. Tá, vou entrar nesse buraquinho aqui, não tem o que fazer. Entrar sim, né? Eu tô fugindo da psiquiatria, gente. Meu cachorro tá correndo. Sai do lixão. Oi, Saci. Oi, PJ. PJ, mensagem. Tem Overwatch. O Kenshi não vai jogar hoje, PJ. Vai ser nós. Eu não sei se o Xuxa vai querer jogar hoje também. O Xuxa queria jogar ontem e sumiu. Mano, que what the fuck esse jogo? Time is an illusion. O tempo não passa de uma ilusão. Ele tá lá no tio já. Ok, eu já fecho, pode ir? Ok, um bicho acabou de fechar o negócio atrás, vocês viram?
fiquei preso aqui. Fechadura está com sangue. Point and click na época, que susto. É point and click, PJ. Gente, eu vou encontrar o meu primeiro jogo que eu fiz, que é point and click. E vou jogar um dia aqui pra vocês verem. Eu já fiz um point and click. What the fuck is it, bro? Não mudou o nome. É porque eu acho que não tem o Salsicha. Acho que não existe esse. É que não tem, eu acho, esse jogo, gente. Na Twitch, sabe? Já predestinado. Tem alguma coisa perto do ventilador. Tá, eu quero ir lá. Tem que ligar o ventilador pra fazer aquela coisa voar em mim. Com certeza. Vou botar bem fraquinho. Não aconteceu nada. Amei, amei. Vou botar tudo no máximo. Vai sair um ventão que eu vou morrer. Quer ver? Monobot, caralho. Ah, era o nome do jogo, eu mudei o título, socorro. Gente! Moderadores, vocês prometeram. Gente, eu não sei o que fazer aqui. Tipo, eu sei que eu entendi que é um puzzle. But how? Tá. Eu não quero usar a alavanca. Não quero usar alavanca, quero ir embora daqui, sai. Não tem nem como sair, Jesus. Tá, deixa eu ver. Tava tudo no zero. Ah, tá. Eu consegui voltar. Eu vou descer lá pra trás, porque eu não sei ligar o ventilador, gente. Esse jogo é Decay the Mare, ou Caps. Ontem na live eu ganhei dois jogos, depois da live eu ganhei dois jogos indiezinhos. Eu não sei se são indiezinhos, mas é indie, né, gente? Olha isso aí. Piscando tudo. E daí eu vou jogar eles antes de Overwatch. Tem muito, tipo, eu acabei de sair de um quarto e eu tô numa coisa meio psiquiátrico, basicamente. Oi, Vulpix, teropau. Um desenho. Este ícone aparecerá quando o jogador tiver itens no inventário. Quero examinar. What the fuck? O Dartenep é Roma O. A juventude chora. O Dinamiuk Atse. Os homens observam. Love is penetrated. Ao contrário, gente, ao contrário, caralho. Olha, tipo aqui tá escrito Determinate se evolve, mas ao contrário é love is
Penetrated. E ao, o outro ao contrário fica o quê? The moon is burning. The moon is burning. A lua está queimando. A juventude chora, a lua está queimando, o amor está penetrado e os homens observam. Caralho, que jogo, what the fuck? Eu acho que é terrorzinho, apareceu um bicho já, que apareceu um bicho me trancando, fechando uma porta só. Não teve interação comigo ainda. É penetrado ao contrário, sim, eu acabei de... Acho que é de espanhol, mas falou invertido. Burning, eu vi que é burning, gente, eu sou um pouquinho atrasado, mas deu. Ô, Baby Jane, é The Mare, é... como é que é o nome? Alguém diz o nome aí, escreve o nome pra Baby Jane. Bom, eu vou. Não tem como usar ele ainda, então tipo, vou continuar. Acho que eu vou entrar nesse buraquinho. Eu achei que ia ter uma senha ali nesse desenho. Tá escuro demais, não tem como me enfiar aqui. Já se enfiou em outros buraquinhos escuros que mal sabe. Mal sabe. Tá, essa aqui é a porta que eu vim. Não, eu vim dessa, eu acho, né? Passou alguma coisa ali. Passou alguma coisa ali. Está trancada, a porta tem os adesivos de cabeça de cachorro. Ai, olha os adesivinhos. Ok. Game The Kid and Mare. Acho que não tem esse jogo na Steam, o Caps, por isso que eu não pus. Se vocês conseguirem botar, eu agradeço, mas eu acho que não tem. As coisas estão piscando, mano. What the fuck? Vai ter alguma coisinha solta aqui, quer ver? Eu vou clicar e vai dar pra. Ou não. Ou não. Mas não tem nada nessa sala? Aqui, ó. Um ursinho de pelúcia. What the fuck esse jogo? Não vai nem a pau, game of life. Pois é, não encontrei, né? Não consegui botar nem tipo indie development, eu não consegui botar nada. Eu pensei em botar creative, mas acho que é meio errado. Aí eu deixei em real life por enquanto. Tá, eu vou lá naqueles negócios de novo, eu acho. Não tinha mais uma porta, essa porta aqui, ó. Tem uma folha na parede. Olha que conceitual essa foto, gente. Uma coisa meio Tumblr. Agora tá iluminado aí. Não tem mais luzes vermelhas. Nossa, não tem diferença aqui, Aps. What the fuck? Eu acho que eu vou sair. Como assim tá iluminado? Tu diz aqui. Aqui, né? Não tem mais. Verdade, antes tinha luz aqui embaixo e aqui em cima, verdade. Mas eu vi uma, tem um papel aqui, ó. Tem uma lista de nome. Meu nome está no final. Vou pegar. Deixa eu analisar já. Nicolas Genseu. Kenny. Alguma coisa. Nossa, não dá pra entender o nome do cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. São 15 pessoas.
Ok. Eu vou lá embaixo, ver se tá iluminado lá embaixo. Pra mim entrar no buraquinho, então. Cock ring, certeza que aconteceu. Ou é Sam ou é Sarah. Isso seria um Outlast. Então, meu genial, acho que não, porque Outlast é tipo free, né? Tu se movimenta e tal. What? Eu já tinha entrado aqui, não? Mas eu tenho Outlast também, ô Bibidina, eu só não joguei ainda. Sam, o Sarah Lilith. É Lilith? Deixa eu ver. Não é Lilith, gente. É Eldritch. Eldritch, eu acho. Eldritch, eu acho. Ou é Sam, ou é Sun, ou é. Ah, não sei o que é isso, gente. Nossa, bem estranho. Eldritch, eu acho que é Eldritch. Que susto dessa cabeça, gente. É que não é um L depois do E. Não é um L? Eldritch, eu acho. Eldritch. Tu acha que é um T? Ai, pode ser tipo. É o Trit. Gente, pra mim é um L, não sei o que que é. Tem um risquinho nele. Mas acho que é o risquinho da folha, amigo. Porque tá passando por cima do risquinho do azul. Não? Eu acho que não é um I. Ou a pessoa não fez aula de gramática. Não, a letra. Ai, gente, tá estranho. Bom, quando precisar usar o nome, tô indo no cu, né? Examinar. What the fuck essa cabeça, mano? Tá, e aí? Se apertar os olhos na hora certa. Ah, tá, tem ó, ordem de apertar o olho. Não é assim. Gente, faz uma música. Gente, tem uma ordem pra apertar o olho. Ah, consegui. Meu Deus, eu ganhei uma conquista. Ganhei uma chave. Chave de cachorro. Provavelmente abre coisa de cachorro. Nossa, como. Você quer Sherlock Holmes? Era só isso que tinha aqui, era só aquela cabeça. Ok. Vambora. Talvez aquela sala com a pintura piscando tenha algo a ver com a ordem dos olhos. Ai, pode ser, né? Mas eu fiz tuk-tuk-tak, entendeu? Tá, eu não sei como eu vim parar aqui. Eu não sei como eu vim parar aqui. Eu vim dessa porta aqui e entrei nessa aqui, né? Eu vou entrar nessa aqui agora. Eu queria ir lá embaixo, no buraquinho de novo. Porque eu não entrei porque tava escuro. Olha isso aqui tinha no outro. Na outra sala tinha isso aqui azul. Na sala Tumblr lá. Isso é o gema, será? Tipo, tem sangue. Olha esses quadros, mano. What? Essa borboleta, mano. Uma borboleta. Eu ganhei uma conquista de borboleta vermelha. Esse cara tá muito chapado. Eu não sei se eu quero entrar ali. Eu vou entrar na outra que era a primeira. Essa aqui. Está trancada e não cede. Outro cockring. Ai, que horror, PJ. Na impressão minha tem algo no fundo. Algo de fundo. Ai, gente, tá rodando. Peraí, é que tá rodando minha Overwatch League de fundo. Peraí, é my bad.
Eu tava super baixo e eu não me liguei, mas agora eu já tirei. Pronto, vê se parou. Era Overwatch League que tava rodando, gente, porque eu quero meus tokens. Eu nem vou pegar outra skin, mas eu queria os tokens. Tá, ali eu não posso entrar, então eu vou entrar aqui. Não quero abrir. Eu vou tentar usar aqui, mas eu sei que não é aqui. Não, não. Amei, tipo, não. Tá, eu vou voltar. De onde eu vim, que é aqui. Rádio demoníaco, como assim? Eu pensei que era algo do rádio demoníaco, Xuxa. Gente, é que parece, né? Que eles estão só narrando direto. Tá, eu. Essas duas eu já fiz, eu tenho que voltar. Tipo, eu entrei ali embaixo. Ali embaixo não era o buraquinho escuro. Tinha um buraquinho escuro que eu não conseguia entrar. E mudou a iluminação. Eu queria ver se ele já acendeu. Aqui também não fiz nada. Não fiz nada aqui. Tipo, tem isso aqui, ó. Com sangue. Tipo, é outro quarto de alguém, ó. Eu saí do meu quarto, esse é o quarto de alguém. Beelzebuba, né? Jajabazel, que horror. Lavachura, Sandebrus. Longe de mim. Tá. Não é ali pra baixo. Aqui eu já fui. Deixa eu ir na casa do cachorro aqui, ó. Na porta do cachorro. E vou usar a chave do cachorro. Abri a porta do cachorro. Vai vir um cachorro agora. Mano, what the fuck? Nossa, isso aqui é selfie? Isso aqui é selfie, Polaroid? Devem ser só marcadores, porque tu fez algo que tu vai relacionar com essas argolas. Nossa, verdade, né? Vamos esperar. Só não espero ter que lembrar de relação, porque eu já me perdi. A mulher piscou na foto, mano. Ela acabou de piscar. Que creepy, mano. Essas argolas não é dessa mulher, ela era amarrada com essas argolas. Tem uma moeda. Já vou até analisar essa moeda. São 5 moedas, ó. Nossa, que bosta. Ok. Era isso aqui? Que creepy essa sala, mano. Criando os pais corre, Marcinha. É a Marcinha. Ai, que horror. Claramente é pornô aquela cabeça. Ai, que horror. Tá, eu não sei. Eu tenho que. Eu vou voltar, gente. Eu vou voltar. Vou voltar muito agora. Ali o buraco. Ainda tá escuro. O cara não quer se enfiar ali porque tá muito escuro. Tá piscando de novo. Mano, agora eu não sei onde é que eu vou. Eu devia ter encontrado alguma coisa pra ligar esse coisa. Tem alguma coisa perto do ventilador. É impossível que esses itens não tenham números. Nem pra ter um número, mano. O amor é penetrado. A juventude chora. Os homens observam. Ele foi assassinado pela Marcinha. Gente, o que é isso? Credo, gente. Me assusto por vocês saberem dessas coisas. Tá, eu vou tentar mais uma vez aqui. O meu quarto era o quarto 3. Eu vou botar tudo 3 então, porque o meu quarto era o 3. Se não for, eu não sei. Nada aconteceu. Ah, é. Tá, eu vou encontrar uma sequência em algum lugar, eu só não sei onde ainda.
Trancado, fechadura está com sangue. Tá, daqui que eu saí. Tipo, daqui eu não posso. Aqui não tem nada pra me fazer. Esses papel aqui não tem nada que eu possa ver. Times and Illusion. Aqui eu acabei de ir, né? Aqui tá trancado, tá com sangue, ok. Aqui na frente tem uma. Tá, aqui embaixo tem várias portas, né? Deixa eu entrar aqui. Ah, tem outra argola ali, vocês viram? A ajuda disse que eu tenho que voltar. Tem uma argola aqui no chão, eu vi. Tá, eu vou descer ele pra baixo de novo. Nossa, eu fico muito encasquetado com essas coisas. Tipo, tem duas portas, não tem nada dentro das portas. Tu tem que ir nessas portas. Eu tô muito cagado. Tipo, uma coisa que me assusta é, tipo, quando tu não tem nada te assustando, sabe? Tipo, esse jogo tá passando medo, mas não tem nada, tipo, pra dar medo, tecnicamente. É muito creepy isso. Eu vou tocar tudo mais lá dentro. Ah. Tá, tem essa porta. Acho que tem outra porta. Eu vou nessa outra porta aqui, ó. Acho que essa porta eu não fui. Tá, essa porta é que eu vim. É a que eu vim. Tá, tem duas portas ali dentro, gente. Calma. Tá, eu vim por uma porta. E tem mais essa aqui, ó. Eu acho. Sim. Agora tem outra descida, ó. Tem outra. Caralho, tem um bicho ali. Tá, aqui eu. Aqui é outra descida. Eu vou entrar aqui. Aqui não tem nada, nunca tem nada aqui. As cabeças piscando aqui. Eu acho que eu vou ter que usar algum item aqui. Eu não tenho esse item ainda. Tá, vou embora daqui. Vou assistir o Sérgio sofrendo. Mas fácil. Falou que é, obrigado por ter aparecido. O medo é justamente porque ele. Porque se algo acontece, a gente esperar no carro. Tipo, é muito creepy quando tu não tá. Tipo, tu sabe que vai dar merda, mas tu não sabe quando. É muito creepy. Tá, aqui eu já tive também. Ó, tem alguma coisa aqui. Cabo de madeira. Tô armado já. Pra mim, eu tô armado. É o Dark 1. Tá, aqui eu não preciso entrar mais, porque eu já fiz o rolê. Tá, essa parte, a primeira partinha eu não preciso entrar. Eu tenho que usar alguma coisa nessas argolas, acho. Porque os meninos é tudo uma. Mala. As caixas. Não dá pra mexer nas caixas, eu acho, gente. Uma borboleta vermelha, que bonito. Ai, eu queria dar uma marretada na borboleta, gente, não deixaram. Eu vim daqui, né? Mas é só isso que tem nessa sala. Tipo, literalmente é só isso. Tá, eu tenho um pedaço de madeira agora. Eu vou aí fazer alguma coisa. Eu mato uma borboleta. Gente, que bonito, dá uma martelada. Tipo, for real, eu não sei o que eu tenho que fazer aqui. Eu posso ir na.
Eu posso ir na sala do ventilador com a madeira agora, talvez, né? Mano. Esse jogo tá me dando sono, cara. Tô brabo com esse jogo. Aqui é as fotos das meninas, né? Porque eu não peguei nada aqui, peguei uma moeda aqui. Tem uma coisa aqui, ó. Ai, Deus. Eu vou no ventilador, gente. Tá, não é essa aqui. Tem uma mosquinha passando aqui, ó. Tá, eu vim ali de baixo, né? Se eu entrar aqui, é o ventilador. É o ventilador. Eu vou usar a madeira do ventilador. Não. Acho que é o ventilador. Eu tenho que descobrir o negócio do ventilador. O código tá em algum lugar que eu ainda não me toquei. Mas eu vou pra onde? Ah, tá. Bom roupão. Gato assiste. Tá, não, o real, eu não sei o que fazer nesse jogo agora. Eu odeio essas coisas porque eu sempre fico trancado. Tá, eu vou seguir a dica aqui. Eu vou seguir a dica até eu descobrir alguma coisa. Assim que eu destravar, eu paro de usar a dica. Eu acho chato ficar usando dica porque é muito tosco. Tipo, tu pega um puzzle e tu fica usando dica. Tipo, eu tô fazendo agora. Eu vou seguir a dica, gente. Mano, quebrou a mesa. Você precisa procurar mais nessa sala. Eu já abri isso aqui antes. Ai, onde será que é? Eu vou usar a madeira aqui. Ainda tem mais coisa nessa sala que eu não encontrei. Peguei uma foto dela. Vou botar aqui. Jenny was tired of the city life. Jenny estava cansada da vida na cidade. Decided Decidiu realizar seu sonho, to viver live in a sozinha house, em uma casa na floresta, outside of fora da town. cidade. After a few Depois de weeks, algumas semanas, she ela truly entendeu de understood how she verdade o loved it. quanto gostava. Ela She found a encontrara place o where she could lugar em grow que old. gostaria de envelhecer. Or so she thought.
Pelo menos é o que pensava. One night, certa noite, antes de dormir, Jenny percebeu que havia algo estranho fora da casa. Era difícil ver por causa da escuridão, mas ela ligou as luzes da sala e pôde ver claramente um homem parado em pé, perto da cabana, na grama ainda alta. Era quase como se observasse a 9 metros da casa. Embora estivesse apavorada, ela decidiu confrontá-lo, mas assim que chegou ao lado de fora, o homem sumira. Ela automaticamente presumiu que o homem chegou lá por acaso e desapareceu assim que viu que havia alguém na casa. Dias mais tarde, Jenny já havia se esquecido do homem. Naquela noite, Jenny esquentou um pouco de leite. Ela dormia melhor quando tomava leite quente. Ela andou pela casa e deu pequenos goles no leite quente. Parou em uma das janelas e congelou quando viu novamente o homem. Ele estava a 6 metros da casa. Dessa vez, ela quase conseguiu enxergá-lo claramente. Ele era pálido e esquelético. Seus olhos lembravam-se de uma boneca. Aqueles olhos vazios e a olhavam ao mesmo tempo. Era como se não a olhasse. Gente. Ela estava prestes a abrir a janela quando subitamente ele começou a se afastar da vista dela em direção à entrada da casa. Ela correu depressa sozinha e pegou uma faca. Ficou ali paralisada, esperando pelo homem. Mas ele nunca veio. Esse cara tá andando muito rápido. Minutos depois, ela saiu para confirmar se ele ainda estava lá. Ele não estava. Passou-se mais um tempo e novamente Jenny começou a se esquecer do homem. Mas essa noite havia uma sensação estranha no ar, como se ela estivesse sendo observada. Apesar da impressão estranhamente desagradável, Jenny decidiu tentar pegar no tão necessário sono. Nossa, tentar pegar. À medida que apagou as luzes da casa, ela percebeu que alguma coisa pelo rabo do olho. Alguma coisa que não costumava estar lá. Era o homem, a 1 metro da janela. Caralho, homem, você me prometeu. Jenny estava tão assustada que gritou alto, então correu e se escondeu no quarto. Ela ouviu os passos da grama de fora da casa. A impressão é que ele estava se aproximando da entrada. Jenny lembrou-se da segunda vez que o vira, quando também ele andara em direção à entrada, mas desaparecera por vontade própria. Tal pensamento acalmou-a, até ouvir a porta bater. Conforme gritava, ela percebeu que não tinha nada com o que se defender. Virou-se, abriu a janela, pulou e correu em direção ao seu carro, estacionado a 5 metros da casa. Ela tremia de medo quando ligou o carro. Enquanto dirigia, olhou no retrovisor. O homem estava em pé, à janela, olhando diretamente para ela. Jenny, mulher, você prometeu. Acabou. Gente, era isso? O homem viu a cara dela e vazou. Hi there, Rich. Welcome to the stream. I'm Brazilian, so there's a lot of Brazilian people in the chat, but you can ask anything in English. I will try to answer. But my English is real, real bad. So sorry. O que é isso? Eu não tava com medo até começar a ser... Que creepy esses arquivos, né, gente? Eu tô com medo. Tipo, taca a moeda na cara dela. Eu não entendo, sou gringo. He's from Portugal. Oh, I'm Brazilian, man. I'm sorry. I can't ask anything in English, but I will try to stay speaking in Portuguese because of the most of the people in chat, okay? And hi for USA. I'm so international now. I'm kidding. Ok, deixa eu voltar, gente. Eu achei creepy pra caralho isso aqui. Real? Tipo, caralho, Jenny. Tipo, meu, se tu vê um. Se tu é, tipo, se tu tá numa casa no meio do nada, tu vê um cara na tua janela no primeiro dia e ele foi embora, meu, já liga pra polícia no primeiro dia, não deixa o cara ficar aparecendo 15 vezes, tá ligado? Tipo, porra, Jenny, você prometeu. Eu acho que eu tenho que usar alguma coisa aqui. Eu não consigo usar a foto dela. Não. Eu vou examinar, porque agora eu tirei o papel. Ah. Eu ainda tô procurando
o fucking... Jenny was tired of the city life. She decided to... Tá, não, peraí, ó. 9 metros. Alguém manda aí no chat, eu vou falar aqui e vocês anotam. 9. 6. 9. 6. 5. Ai, não dá, falta, né? São 4. Ai, eu pensei que, tipo, ia ser o nome da... Ia ser os números da... Pra botar no ventilador, gente. Essa mulher piscando aqui. Tá, agora já fiz tudo aqui. Gente, 9, 6, 5. Ai, não dá, falta, fudeu, BJ. Eu vou ir aqui. Aqui tem alguma coisa. Isso aqui tá muito azul. Eu vou seguir a diquinha, gente. Pra eu voltar. Gente, eu não encontro mais nada aqui. Tem alguma coisa no ventilador. Gente, eu não encontro. Peraí que o negócio... Nossa, tinha um negócio de barulho aqui, what the fuck? Eu sinto que eu tenho que usar alguma coisa. Não posso usar isso aqui. Gente, eu não sei qual é a combinação, mano. Eu vou examinar isso aqui. Foi a única coisa que eu não examinei. É um cabo de madeira. Que negócio da parede? Peraí. Isso aí tá dando barulho. Uma coisinha tá dando barulho. Desligar o quê? Isso aqui tu diz? A alavanca? Eu posso usar a alavanca assim que eu tiver o negócio. Peraí. Era 6, 9, 5, 0. Tá, de 6 pra 9 é 3, mas aí não tem sentido. Isso aqui tu diz, PJ. Eu só consigo usar isso aqui fazendo uma combinação X ali, entendeu? Eu não sei qual é. Você precisa encontrar uma pista pra esse enigma. Nossa, ainda bem que tu me disse esse jogo, porque se tu não me falasse, eu não ia saber. Tem alguma coisa aqui que eu não mexi ainda. Tem alguma coisa nesse lugar que eu não olhei. E eu acho que é essa coisa aqui perto do negócio, ó. É alguma coisa aqui que eu tenho que usar. Moeda, será? Gente, eu não sei o que fazer. Começa com 9, não. Deixa eu tentar. Preciso procurar mais essa sala. Não aguento mais essa sala. Tentar. É 9. 6. 5. 1. Tinha um negócio que falava a 1 metro, não? Nada. Mano, não sei. Tá bom. Vou pix.
Só se tiver alguma coisa aqui, ó. Mano. Vou procurar mais essa sala. Tem alguma coisa perto do outro ventilador. Gente, eu não sei. Tem um papel perto do ventilador. Eu traço de novo foi como se não está. Peraí. Qual é? Jenny was tired of the city life. After a She decided few to fulfill her dream. 9 metros da casa. Even after days, after 6 weeks, metros da casa. She loved it. 9 6 Before going to sleep, I should turn off the house. She noticed something. It was difficult to see. Oh, é 9 6 1 5. É 9 6 1 5. Vamos tentar. Eu vou tentar isso. Se não for isso, I have no idea. 9 6 1 5. Deu. Caralho. Nossa, eu tinha que ler aquilo tudo mesmo pra prestar atenção, mano. Tá, voou pra onde o negócio? Aqui no chão. Os cachorros tão loucos aqui. Tudo tem sangue nesse aqui, né? Uma chave manchada de sangue. Tá, eu sei onde é que tem que ir com isso aqui. Tá, abrimos uma porta. Thanks God, caralho, ventilador, você prometeu. Eu lembrava que eu tinha visto um, mas eu achava que o último tinha sido 1 metro, que tinha ficado tipo, super perto dela. Eu só não lembro onde é a casinha, a porta. Acho que é aqui. Está trancada, a fechadura está com sangue, é aqui. Madeira caindo. Um bloco metálico. Só isso. Tá, eu acho que já dá pra combinar essas duas coisas. Nossa, eu vou quebrar muita coisa, não sei o que. Peguei uma marreta já. Peguei mais uma nota. Find me. Eu saio. Tá. Bom, sei lá também. Isso aqui parece um mapa, eu só não sei como usar. Agora quebra a janela e passa. Eu tinha uma porta que, tipo, tava enchendo o saco, né? Ela, tipo, não abria. Eu podia tentar, tipo, explodir a porta. Ou voltar pro meu quarto. Não sei porque eu saí do meu quarto. Eu tinha ficado no meu saco, tomado remedinho e dormir. Sei nem porque. Up, left, left, up, left. Hadouken! Ah, tá, não, não quero mais andar nisso aqui. Sai longe, passa longe desse ventilador, pelo amor de Deus. Eu vou embora aqui pra baixo. Ali. What the fuck? Trupão. Trupão, jogo, trupão. Pronto, eu não sei o que foi isso.
Ai, ah, eu lembro que eu tinha que bater nisso aqui com a marreta. Nossa, eu tava muito a fim de bater com isso aqui com alguma coisa. Ok, áudio F4. Chega. I'm close. É Sam o nome do cara. Estou perto, Sam, esperando. Isso aqui é o quê? É um presente de dos namorados. Ela vai estar numa cama esperando ele. Tá. Não sei de pelúcia. Vamos buracar aqui pra baixo de novo. Aqui eu sei que não tem mais nada. Porque ele tinha só aquela cabeça. A borboleta saiu. Não queria entrar ali. But here we go. Caralho, what the fuck? O buraco que ele tá chegando pra fazer. Não sou sua mãe. Bolsa A. Minha mãe disse que eu não devia falar com estranhos como você. Queria que ela viesse me visitar. Faz muito tempo que não a vejo. Não gosto de esperar. É um saco porque não tenho muito o que fazer aqui. Estou reclamando demais, mas estou feliz por ter uma visita. Acho que gosto muito de você. Bom, você vai continuar sua aventura agora, não vai? Nos encontraremos de novo, é uma promessa. Caralho, que creepy. Quem é você? Sou seu novo melhor amigo. Essa luz escutou, certeza. Até fala comigo. Ai, que horror pelo preço. Mano! Que horror, mano. Agora aquela outra porta vai abrir, quer ver? Essa porta vai tá abrindo agora. Sabia? Mano, what the fuck esse jogo? Tem 30 portas iguais aqui. Ah tá, eu não consigo mais voltar. Eu não consigo mais voltar, só eu tenho que entrar na porta. Ai, tá, entendi. Ok, peraí. Qual que vem primeiro agora? Left. Um, dois, três. Clica, volta. Um, dois, três, cima, outro lado. Um, dois, três, clica. Clica pro lado. Oi, Henrique, tô bem? Tô jogando teu jogo, o jogo que tu me deu, Henrique. É estranho pra caralho o jogo. Deixa eu tentar a outra dela. Que é. Eu clico. KK, clico. Tá. Clico. Aqui. Aqui. E clico.
Meu, eu não sei, eu não sei. Só precisa abrir a porta na ordem certa. Tá, eu sei. Eu clico 3 vezes pra cá. Clico na porta. Ou talvez eu só. Isso aqui seja eu ter entrado. Eu entro, clico, clico, entro. Eu clico, clico, entro. Clico, clico, entro. Agora eu clico, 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 entro, volto. Eu clico, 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 entro. Errei. Eu tô gostando, Henrique. A primeira é outra página. Tem um e dois reparaçados, deixa eu ver. Nossa, verdade, isso aqui é a primeira, essa aqui é a segunda. Entendi, pedi, entendi, entendi, entendi. Mas é que isso aqui já dá errado, pedi. Tipo, se eu faço essa aqui, ó. Se eu clico, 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 entro, clico, já dá errado. Deixa eu tentar. Ó. Eu clico. Clico, clico. Agora seria o entro, né? Entro. Clico pra cá. Clico pra cá. Eu não entro agora, então. Entro. Entro sim. Pra lá e entro, tá? Pra cá e entro. Cima pra baixo, tá? Deixa eu ver de cima pra baixo. Tá, eu clico pra lá, entro, tá? Pra cá, entro. Pra cá, entro. Tá. Tá. Entro. Tá, entro. Eu não sei como. Deixa eu combinar. Aí teria tipo pra lá, pra lá, pra lá. Entra pra lá. Tá, acabou. Não, tipo, ou eu realmente não sei. I'm so close waiting. Será que não é tipo, clica, entra, clica, entra. Clica, entra, só entra. Eu vou tentar fazer assim. É difícil, eu faço. O Henry, tipo, ele é legal, ele não é, tipo, difícil, mas ele tem uns puzzlezinhos bem. Ah, tipo, esse aqui tá foda. Pera aí, ó, eu vou tentar. Eu vou clicar pra lá, entrar, tipo, ó, eu vou. Ah, não, vamos fazer. Será que eu faço de cima pra baixo? Eu vou tentar de cima pra baixo. Tu tá de cima pra baixo. Eu clico, entro. Eu clico, entro. Entro. Clico pra lá, entro. Pra cá, entro. Pra cá, entro.
E pra cá entro de novo. E agora eu só entro. Pra cá entro. Pra cá entro. E só entro. Esse é o primeiro, hein? Esse aqui é o Demer. Eu consegui pedir, consegui pedir. Tem um vento suspeito aqui. Uma flor. Tem uma moeda aqui, ó. The time is an illusion. Que hora é que tá ali? 20 para as 3. Provavelmente vou ter que usar essa porra. É exatamente o que estava na entrada deste sonho. Uma flor no meio do cacruing, tudo a ver. Entendeu? É conceito, PJ. Isso aqui se chama o quê? Conceito. Essa janela aqui tá super suspeita. Já ter ido nessa janela umas 15 vezes. Eu preciso usar alguma coisa aqui, se pá. Isso aqui não quer dizer nada. Tem uma flor aqui, ó, também. Os homens observam. O amor é penetrante. Penetrado. A juventude chora. Quero dar uma retada em tudo. Esses quadros aqui que eu não posso olhar. Vou pra ver esses quadros. Aqui, ó. Desenho de flores. Pegar. Óbvios. Óbvios. Eles têm os elementinhos, tipo água, fogo, olho e flash. Mas e aí? Só preciso descobrir o que fazer com esses desenhos. Combinar? O que que eu vou fazer com esses desenhos? Uma flor, eu vou usar a coisa da flor. Usei. Tá, e aí? Tem alguma flor que é parecida com aquela ali? Nenhuma. Estou de volta. Oi, Vopix. Eu jogando pegar. Eu não desenho feio. Ah, eu não sei o que fazer com esse desenho. Uma flor. Tá, o que que é uma flor? Tem 15 flores aqui. Eu vou botar todos. Não posso botar todos. E se eu botar esse aqui? Não. Tem algum de coração? Fogo, pingo, olho e flecha.
Times of the Ocean. Tá, entendi. Tempo que eu tô perdendo jogando isso aqui, eu não tô entendendo porra nenhuma. Creio que é um puzzle tipo super conceitual. A flor tá próxima a uma janela, vê se tem algo de vento. E tem todas as fotos também, repara só. Tem as fotos? Como assim as fotos? Como assim as fotos, PJ? Tipo, tem fogo. Tem a planta e fogo, planta e água, planta e olho e planta e flecha. As fotos na parede, cada coca tem umas fotos na parede. Mas eu não consigo nem. Eu não consigo nem ir nas paredes, que tá me irritando. Vamos ver se alguma diz alguma coisa. Tem uma mulher apanhando ali na parede, parece. É bem ruim essas fotos, não dá pra entender. Eu deixei uma foto ali, deixa eu ver se eu consigo. Não consigo nem ir aqui de novo. Uma flor. Tem um coração aqui, meu. Eu acho que é a flecha, porque é flecha e coração. Tipo, a flecha pro coração. Eu vou botar essa aqui. Não consigo usar outro. Bom, eu vou deixar essa ali. Eu vou tentar voltar pra ver o que acontece. Eu acho que eu tenho que botar uma em cada. Eu acho que eu tenho que botar uma foto em cada, pedir. Tipo, essa aqui é olho, ó. Eu acho que é olho nessa aqui. Porque. Porque sim. Eu só não sei. Nene, tá escrito Nene. Não, eu tenho que voltar. Bate, mano. Eu entro aqui. Aqui não é, não. Eu tô preso no lugar, não consigo sair. Entendeu? Nem eu. Mataram alguém nas cadeiras. Tipo, eles tinham as cadeiras e matavam gente nas cadeiras. É isso que eu entendi. Tá. Eu tenho que saber onde tá os outros negócios. Eu sei que tem um por aqui, não. Aqui tem um. Aqui é janela, gente. O que é que tem a ver com janela? Qual dessas tem a ver com janela? Água? Fogo? Água, talvez. Porque é bem azul. Eu vou fazer a ligação de azul com água e botar essa aqui. É a lua ali fora. Meu Deus, gente. Meu Deus, tipo, meu Deus. Tipo, nossa, meu Deus. Eu não sei onde tinha outra. Eu voltei pro mesmo lugar, né?
Vou entrar nessa parte antes de voltar, então. Aqui não tinha nada. Aqui tem um ursinho. Aqui é o olho, ó. Aqui é o do olho. Ah, eu acho que eu botei o olho lá atrás, mano. Não consigo clicar na argola. Ah, o do olho não tá aqui. Eu vou usar. Mas aqui é o do olho. Vou pegar de volta. Vou ter que trocar. Ele usa o mesmo, ao mesmo tempo, todos eles. Só não dá, não dá pra botar todos. Eu tentei, o Pix, não deixaram. Tem que, é só um em cada que eles deixam. Vou ter que voltar lá no olho. Então, esse aqui não é o do olho, porque eu olho lá no outro. Então, a gente pega esse, a gente bota nesse aqui, a gente bota qual? O do fogo. Por algum motivo. Porque sobrou. Agora a gente vai lá no do olho. Última, eu só não sei exatamente o what happens next, entendeu? Tipo, what happens next? Pra mim, fechou. E agora? Nem tá meio. Oh, agora eu realmente não sei o que eu faço. Tipo, eu achei que fosse acontecer alguma coisa, tipo. Uau. Eu acho que agora vai abrir lá no começo, porque o tempo é uma ilusão. Igual o carinha falou. Tinha Time is an Illusion lá no fim, que é o mesmo do começo. Provavelmente, tipo, eles estão mandando a gente voltar pro começo. Aqui, ó. Tá, agora eu tenho ajuda já. Eu vou usar as ajudinhas. Eles não dão nem ajuda direto, tipo, é só as vezes que eles não dão. Preciso descobrir o que fazer com esses desenhos. Esse aqui tá errado. Então, esse aqui não é. O do olho tá certo. Se esse aqui tá errado, quer dizer que o da água também tá errado. Então eu vou trocar esse aqui com o da água, que é a única explicação que tem. Única explicação. The only explanation. Porque. O do olho tem um olho, o da flecha tem um coração do lado. O único que pode estar errado é esse aqui. É o único que pode estar errado. Porque esse aqui eu botei só porque era azul, tá ligado? Gente, que tá esse jogo.
Precisa descobrir o que fazer com esses desenhos. Precisa procurar mais. Ó, agora é outra coisa, hein? Eu não preciso mais saber o que fazer com os desenhos. Eu vou ter que conversar com aquela mão estranha dentro do saco. Ai, não. Ufa. Eu preciso descobrir o que fazer com esses desenhos. Gente, eu já fiz as coisas com esses desenhos. Eu não sei, eu não sei. Sério, se não é esse aqui, onde é o simulado também? Ó, esse aqui, a flecha tá apontando pro coração, ó. Eu acho que esse aqui tá muito certo. Tipo, tem uma flor, tem um coração, é o da flecha. Eu tenho que sair daqui, mano. Aqui também não tem nada nessa bosta. Eu preciso descobrir o que fazer com esses desenhos. Eu preciso procurar mais essa sala. Eu vou conversar com a mão, eu acho. Não quer abrir. Real? Eu não sei, mas fui procurando essa. Um lugar que tem isso aqui, ó. Vamos dizer que eu uso isso aqui. Eu vou tirar isso aqui daqui. But I don't know. Cadê meu suquinho? Vou tomar o suquinho. Suco que a gente tira 100% natural. De uva. É uva orgânica. Então, água tratada sem agrotóxicos. Vou trocar. Uma flor, nossa, uma flor. Vou botar o água aqui. Sem sentido nenhum, tá ligado? Pra regar a flor. Pra dar água pra flor, pode ser também. Não faz sentido nenhum antes. Já fiz. Mas aí que tá, hein? Eu não sei quando eu acerto ou não. Porque, tipo, não é tipo, nossa, agora você acertou.
É aqui nessa sala, sabe? Tipo, é aqui nessa sala. Não é mais aqui nessa sala. Tá, agora esse aqui tá errado, eu acho. Mano, pior que eu acho que do olho é o único certo. Então eu vou trocar com o do azul lá. Eu não sei qual que tá lá. O do olho tem que estar certo, sério. O do olho tem que estar certo. Porque o do olho tá tipo um desenhado um olho, tá ligado? É impossível estar errado. Esse do fogo eu vou pegar. Aqui eu achei que era da água mesmo. Eu falei ainda que era da água. Porque é azul. Agora eu vou botar o último e se não for isso, não sei. Não tem como do olho ser em outro lugar. A gente vê um olho. Nossa, tipo, tinha uma sequência quando eu peguei, né? Eu não, nem cuidei a sequência que eu peguei quando eu juntei as coisas. Preciso procurar mais essa sala. Isso aqui também não é aqui. Eu não sei! Eu não sei. Eu realmente não sei. Mas se fosse eu metia isso aqui, que eu quebrava essa grade e ia embora. Não, tem uma janela aberta, tá ligado? Preciso procurar mais nessa sala. Não tem mais nada nessa sala. Se você descobrir o que fazer com esses desenhos, eu não sei o que fazer com esses desenhos. Espera aí, gente. Ah, eu vou apelar para um Google. Pera aí, desculpa. Sei que é escroto, mas, gente. Como é que é o nome do jogo? Decay Demon. Gente, precisa? Não sei o que fazer. Eu vou ver só a sequência disso aí, porque eu não sei qual. Como ele sabe a sequência? Tipo, como a pessoa sabe a sequência? Nossa, fechou! Só peguei a dica, não peguei nem a coisa. Ó, aqui tá a dica, ó, gente. Tá aqui a dica o tempo todo. O amor é penetrado. Então, tipo, aqui tem o. Nossa. Nossa, mano. Aqui é o da flecha. Aqui é o da flecha. Porque o amor é o penetrado. Por isso que tem um coração ali. Entendeu? Tava tudo lá na folhinha lá da frente. Eu caguei tudo, mano. Nossa. Vou pegar. Isso aqui é lá no coração. Eu sabia que isso aqui era no coração, mano. Porque o amor é penetrado. Nossa, sempre soube. O amor é penetrado. Deixa eu ver o resto. Ah, se não me engano, a lua é fogo.
A lua está queimando. Então, esse cat queimando é na lua, porque tem fogo. Ai, gente, nossa, sou muito burro. Juventude chora e os velhos. O velho observa, é isso? A juventude observa, eu acho. Deixa eu ver. Aqui, ó. A juventude chora. Então, o choro é na juventude. Isso aqui é juventude? Bom, deixa eu botar esse aqui primeiro. E os velhos observam. Então, o olho nos velhos. Nossa, gente. Tinha esquecido daquela cartinha primeira. Isso aqui não é aqui, ó. Isso aqui a gente pega. Aqui é o do fogo. Que é fogo. Tá. Deixa eu ver. A juventude chora. Então, o da água é onde representa a juventude. E os homens observam. Quer dizer que onde tiver homens tem que ter o olho. A juventude eu desenho na parede do olho, acho. Pois é, né? Então, tá certo. Né? Deixa eu ver qual tá aqui. É, tipo, a juventude observa. Então, isso aqui é juventude, eu acho, porque observa, ele tem o olho. Juventude, olho. Acho que aqui tá certo, né? E daí agora lá aquele cara, no quadro do cara é tipo velho que. Ai, o velho. Não sei também, não sei, não sei. É aqui embaixo. Fiz tantas vezes esse caminho que eu nem sei mais o que tá acontecendo. Se eu entro nessa mansão, eu já sei de cor, tá ligado? A juventude chora. A juventude chora. Os homens observam. Tá, então o olho não é lá. Nossa, eu errei, verdade. Ai, Deus, prometeram pedir, você prometeu. Gente, esse jogo, what the fuck? Tá, isso aqui é a juventude. A juventude, então, ela chora. Juventude, você prometeu, juventude. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Tá, a lua está queimando, a juventude está chorando. E os velhos vão estar observando agora, caralho. Isso aqui é um velho, né, mano? Isso aqui é velho, isso aqui é uma mulher, ó. Tipo, só gente velha, eu acho. Apesar de que é velha com bebê, quando vê isso aqui é. Ó, foi. Vai acender uma luz lá no buraco. Mestre desenhista, ganha a conquista. Tá bom, demorei 5 anos. Tá louco esse jogo, cara. É aqui? Acho que nem é aqui. Não é aqui. Pelo amor de Deus. Agora passa ele morre, tá ligado? Tipo, faz tudo isso. O cara passar e morrer. Tá, essa hora eu sei. Essa hora eu anotei. Essa hora eu sei. Esse tá ok. Esse aqui é pra cá. E esse aqui é aqui.
Tá, e aí? Eu acabei de mudar. Sim, eu quero ajustar. Darkroom Activated agora, sim. Tá. É isso. Vou ter que ir lá ver a hora. Que raiva, mano. Ai, não sei, vou ter que voltar lá pra ver a hora. Esse jogo, que raiva, cara. Gosh. Olha a hora. Tá certa a hora, mano. Ai, é antes, é no 7, não é numa coisa, tá? Oh. Caralho, mano, por um negocinho. Tinha que voltar tudo aqui. Esse cara já tá podre, gente. Esse cara já tá podre, já tá no caminhão nessa casa. Tem uma marreta, tá ligado? Tipo, quebra a parede, vai embora. Não sabe nem o que tá fazendo aí mesmo. Here we go again. I'm getting time. I'm getting it together. Sim, eu quero arrumar os ponteiros. Esse ponteiro tá certo. Esse ponteiro é aqui. E esse ponteiro é aqui. Nossa, abriu o bagulho lá de trás. O tempo não passa de uma ilusão, mais uma conquista. Ai, uma moeda. Vai ser só a morte agora. Tô só vendo. Eu vim daqui e tinha um bichão aqui, tá ligado? Tipo. O meu quartinho que eu saí era o 3, logo quando eu saí. Esse 1 tava fechado. Dá pra ouvir sons vindo do outro lado. Será que alguém está tentando se comunicar comigo? Caralho! Acabou o primeiro episódio, tem mais dois. Nossa, muito bacana. Gente, muito bacana. Eu vou finalizar a live aqui pra ficar salvo, porque eu vou upar isso aqui pro YouTube. Eu episódio por episódio. Eu vou finalizar aqui. Daqui tipo 10 minutinhos, 20, eu acho que eu volto. Acho que eu vou voltar com Overwatch. Porque eu não vou jogar os três episódios hoje. E foi só uma mãozão, PJ. Eu pedi aí, vamos jogar Overwatch daqui a pouquinho. Não sei se você vai jogar hoje. Eu já volto, gente. Vou só, tipo, finalizar aqui pra poder upar no YouTube mesmo. Daqui a pouco eu tô aí.